Olá meninas, tudo bom com vocês? Bem-vindo ao canal da Jessica Schneider. E no vídeo de hoje vou mostrar pra vocês a melhor parte, né? As guloseimas. Hoje é dia, se eu não me engano, hoje é dia 18 ou 17 de outubro. A festa já é de semana que vem, né? Hoje é quinta-feira, então semana que vem vai ser bem corrido, então vou estar aí colocando mais vídeos pra vocês. Onde eu comprei as guloseimas? Foi no meu bairro mesmo, tá? E eu achei que foi super em conta, né? E eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Eu comprei essa caixinha de chiclete aqui. Ela é de vampiro, é blue. As crianças gostam bastante. Eu paguei R$3,99. Eu achei que foi bem bacana. E vem 40 unidades, ó. 40 unidades. Comprei uma caixinha de disquete. Tá meio abertinho aqui, né? Porque a gente é assim, compra guloseima e a gente sai comendo tudo. Não vou dizer que é a filha, porque não é a filha, né? É a mãe. E eu comprei essa caixinha de disquete e ela vem 24 unidades. E eu paguei R$7,90 nessa caixinha aqui. Comprei uma caixinha de jujuba, assim. Elas são de pacotinhos individual. E eu paguei R$10,90 nela, tá vendo? E eu comprei só uma mesa. Comprei, claro, não pode faltar, uma caixa de paçoca. Essa aqui é da Moreninha do Rio, eu amo. E vem, todo mundo sabe, né? 50 unidades. E eu paguei R$11,50 nessa caixinha aqui. Comprei também um pacotinho dessa... voleibol, acho que é isso. Essas bolinhas de chocolate eu sempre coloco. E eu paguei R$5,50 nesse pacotinho. Lembrando que eu comprei aqui no meu bairro mesmo, tá, meninas? Comprei também esse pacotinho de chiclete. Esse aqui vem figurinha. Ó, achei bem bacana, vem figurinha. E eu paguei R$3,90 nesse pacotinho aqui. Comprei um pacotinho desse mini pop, que é de mãozinha e pezinho. Eu gosto bastante de comprar dele, né? Porque, por causa das crianças pequenininhas da festa. E eu paguei R$3,50 nesse pacotinho aqui. Comprei também esse pacote aqui de bala de coração, bate-bate coração. Esse aqui é colorido. E eu paguei R$7,90 nesse pacote aqui. Comprei também um pacote desse figurito aqui da Bolete. Ele é bem gostoso, eu gosto bastante dele. E eu paguei R$4,50 nesse pacote. Comprei também bala de iogurte. Essa daqui é recheada, tá? É uma delícia. Ela é bem molinha, é muito boa. E eu paguei R$4,50 nesse pacote. Comprei também... pode faltar, que eu gosto muito. Bala lua cheia. Essa aqui é de frutas. E eu paguei R$4,50 nesse pacote aqui. E comprei também um pacote desse Gold Smiley. São balas de tutti-frutti, mas elas são de emoji. Eu só peguei ela porque era de tutti-frutti. Nem reparei que era de emoji. É bem bacaninha. Ó, as balinhas como é que são. Tá vendo? É bem bacaninha, gostei bastante. E eu paguei R$4,50 nesse pacotinho. E por último, o guloseima. E eu comprei esse aqui de algodão doce. E todos os pacotes que eu comprei são de 600 gramas, tá, meninas? Esses aqui são de frutas.
Esses aqui também são de frutas, é de algodão doce. Eu comprei esse pacote aqui e eu paguei R$4,50 também. A maioria dos pacotes de bala lá são R$4,50 e eu gosto bastante. Bom, e essas foram as guloseimas que eu comprei. Eu paguei R$70 um pouquinho nelas. E não é só isso, eu acho que eu vou ter que comprar mais, porque eu esqueci de comprar as balas de coco para poder pôr nos centros de mesa. Que eu vou comprar aqueles papelzinhos rococó, que eu vou enrolar nas balas de coco, e mais um pacote de bala sortida, assim. Não vou necessariamente ser esse, mas vai ser um pacote de bala sortida para misturar com as de coco. E vou enrolar naquele papelzinho rococó e vou colocar no centro de mesa. É isso que eu tenho que comprar ainda, né? E é isso, eu vou fazer vídeo de vlogão, eu venho estar colocando aí pra vocês, tá bom? E é isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e até a próxima.